Eu vim comprar um cavalo. Um cavalo pra ela, amor? Tá arrastando. Eu tô com dor aqui, assim, ó, nessa parte aqui. Vai pra onde? Mas coloca uma carinha no rosto dela. Guaraná! Olha pra isso, mano! Ah, a câmera escorregou. 5 a.m. and we are in trouble. But we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow. But it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't want it. Bom dia! Bom dia! Você vai comprar um cavalo? É. Pra quem? Pra menina. O nome dela é como? Eu sei. Olivia. Eu vim comprar um cavalo. Um cavalo pra ela, amor? É. Estamos indo para Tampa. Aonde que a gente vai? Tampa. Já é sábado e a Lele convidou a gente pra ir no Busch Gardens. A gente nunca foi. Essa avenida é sempre parada. Ah, não. Mas estamos indo! Eu tô muito curioso, porque é um parque que eu sempre quis conhecer. Até quando eu era pequeno, eu assistia a Eliana, eu assistia Domingo Legal. E no Domingo Legal, mostrava muito Busch Gardens. Mostrava mais o Busch Gardens. É, mostrava mais o Busch Gardens do que o Disney. Do que... Acha? É, mostrava sabia muito não. Busch Gardens. Tampa fica a 1h30 aqui de Orlando. E a Lele, quem acompanha o canal vai lembrar dela. Ela assiste o canal. E a primeira vez que a gente veio pra cá, a gente se encontrou. A Lele tem o ingresso anual. Aí o marido dela vai levar o Osmar de convidado. Tem direito a levar um convidado. E ela vai me levar. Será que ela vai deixar eu gravar ela? Tem que deixar, né? Da última vez ela deixou. Vamos ver se ela vai deixar. Se não, às vezes esse vlog não vai ao ar. Mas coloca uma carinha no rosto dela. É, põe o... como chama? Os emotions, da carinha dela. Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh, you shine like gold. So selfless to all. And while I can't anymore. Someone say I'm insane and writing. Gente, a Olivia tá chegando, Miguel. Ela tá chegando. Ai, meu Deus, ela chegou. Cadê ela? O Osmar foi ali no Mac, a gente combinou de se encontrar aqui. A gente tá acompanhando. Eles estão chegando. O Miguel tá super ansioso, querendo ver a Olivia. Olha lá, esse carro aí é ela. A Olivia! Vamos abrir a porta pra você ver ela? Entramos aqui no parque. Miguel tá impressionado. Ele entrou na água. O jacaré, Miguel? Que medo! Jacaré, que medo! Que medo, Miguel! Olha a tartaruga com a boca aberta. Olha lá, Miguel! Olha com o pezinho pra trás, ó. Miguel! Olha aquela tartaruga com o pé pra cima. Olha lá, Miguel. Tem uma lá fazendo alongamento, ó. Ela tá com os pezinhos pra cima. Olha lá, olha lá. Vai andar, vai andar. Não vai nada, já tá sentindo. Calor isso. Lele, diz oi! Diz oi! Diz oi! Fala oi, Olivia! Ele tá com sono, ainda não dormiu e tá todo agitado. Aqui é um chico gorila. Oi! Olá, Miguel! Que linda! Ela tá com o filhinho, Miguel! Ah, eu fui capaz de...
olha o brinquedo que o Osmar e o Thiago vai. Olha a altura desse elevador. É muito alto. E ele vira de ponta cabeça pra descer. Agora ele vai virar. Olha lá. Virou. Agora vai descer. Que lindo! Os flamingos! Não, cadê ele? Ele senta, olha o joelho dele. Que aflição! Olha lá, que ela tá deitada, ó. Olha ali. O rapaz tá virando dobra tudo, ó. É igual a nossa perna, tá vendo? Não, amor, a perna dela dobra no meio, amor. Vira duas. É, a dela é o contrário. É, amor. É o contrário da nossa. Ó, oh, que linda, essa aqui é rosinha. Oi? Tá cantando pra você. Parece arara. Nossa, você falou que essa é legal? Olha o tamanho dessa montanha russa. É boa essa? Boa! Olha seus cabelos! Deve ter uns 10 loops. Sério? Vamos, Lelê. A Lelê é minha companheira. Até que enfim vai em uma, né? Vanessa tá muito medrosa de momento. Gente, eu acabei de crer que a Lelê é doida. Doida. Ela sabe, gente. Essa daqui eu fiz só uma vez. Ela é nova. É nova? É nova. Eu vou tentar gravar pra vocês. Mas essa é boa. Essa é boa. Essa é boa. Tô com medo agora. A gente foi numa bem fraquinha. Ela falou que tava tonta, que era a pior de todas. A gente foi nessa. Ela falou assim, é a minha favorita. Ela não tem queda. Eu não conseguia falar, tá aqui, mas a Vanessa tá muito corajosa, tá indo em todas, arrastando. Ela para e ela ali roda e você vai de costas. Ah, que legal. Porque nenhuma a gente consegue gravar, eles não deixam, né? Na verdade, eles não tem nem não como, né? É, nem dá, né? Já entramos, não deu nem um minuto. Não. Segundos, a gente já entrou. Ai, que medo. Começou. Ai, Jesus, vai abrir uma porta. Ela vai subindo. Estamos subindo. Eu vou segurar assim embaixo, ó. Foi a mão, ali. Meu Deus, tô com medo. Eu tô com medo. Olha a cobra. Jesus! Tranquila, né?
é terrível. Legal. Meu Deus, a gente não consegue ter noção porque ela vai vir. É. E o medo da câmera cair. Oh, mas foi legal, né? Não. Aí, agora, eu e o Thiago. Oi. Aí, aqui no Busch Garden, se você tem filho, você pode trocar. Aí, tem um papelzinho aqui, ó. E o Thiago não queria ir nessa aqui porque ele falou que ele passa mal. Ele vomita. Ó, mas tem um tema aqui, ó. Ah, legal? Essas plaquinhas assim, dizendo história. É, história. É bem, bem sinistra. Vamos ver se. A Vanessa e a Lele já foram, falaram que foi muito bom. E o Thiago tava com medo. Ah, foi muito bom, uma das melhores. As melhores. Agora eu vou desligar, senão eles vão me deixar, não vou deixar eu filmar. Elevador da morte! Elevador da morte! Olha lá! Olha aqui, olha aqui. Acho que vai virar agora. Ah, não, velho. Não. Oi. Vai voltar? Não. Vai pra onde? Vai. Eita, doido. Refrescar o dia. Todo mundo correndo. Domingo, como vocês viram, eu comprei um computador pra Vanessa. E esses computadores novos, eles não vêm com adaptador. Não vem pro lugar pra colocar o cartão de memória da câmera. E eu estou indo lá na Apple pra ver se tem um adaptador pra vender. Parece que a Vanessa falou que tem, se tem que comprar separado. Então, vou ir lá. Ainda estou com o carro da Jessica. E estou com o meu carro preferido ainda, que é a Pacifica. A Chrysler Pacifica. Se você vir para Orlando, Miami, não deixe de falar com eles para alugar carro. Vocês vão comigo, a Vanessa tá em casa com o Miguel, ela vai fazer chapinha ainda. Tem muita coisa aqui, gente, que é bem diferente daí. Então eu queria que vocês... comentassem aí embaixo o que vocês têm curiosidade. Junto com vocês, eu queria já agradecer a Deus por mais um dia. E se você acordou de manhã, agradeça. Agradeça. Mesmo que o seu dia não tiver do jeito que você quis que ele estivesse, mas agradeça. E saiba que ele tem algo muito grande guardado pra você. Confie e acredite. Essa é minha dica de oração pra hoje. Ele nunca te desampara. Eu tô com fome. Então eu vim aqui no Walmart comprar um frango assado. A Vanessa quer que eu ache um mercado brasileiro, um mercado latino pra me comprar farofa. Vamos ver. E aqui está um franguinho. Gente, eu tô com tanta fome. Mas tanta fome que tá me dando até tremedeira já. Parece que já deixou pronto macarrone. Eu trouxe franguinho, eu trouxe farofa. Fica de polvilho pro Miguel. Eu comprei um doce de leite pra mim. Que ficou no carro. Um ovo?
que o papai buscou? Olha lá, a mesa já tá pronta. O farofinha, ó. Ovo? Ovo não. Franguinho. Franguito? Quanto você pagou? 5. Tem que ser faca grande? Pra cortar? Fiz macarrãozinho, o Miguel já tava ali comendo, ó. Com beterraba. E a gente comprou no Target. Guaraná! O Osmar está me perguntando cadê a faca. Eu não vi. Alright! Tá com cheiro bom esse frango, hein? Tá, hein? Você imagina eu vindo com esse frango dentro do carro. Ah, esqueci o meu. Eu tava com tanta fome que eu peguei o frango e ia sair louco pra vir pra casa. Ninguém acha que saiu, mamãe. Essa sacola tá se mexendo. Ai, meu Deus. Será que tem um bicho aí dentro? Não, a sacola se mexendo sozinha. Ai, que bateu medo. Bateu na parede. Ai, que medo. Como é que tá conseguindo se localizar? Ai. Bateu. Que medo. Ai, essa sacola tá sendo sozinha. Ai, que medo. Ele tá seguindo só no seu olho. Ai. Bateu. Bateu. Ai, tô colocando sozinha. Cadê o Miguel? Miguel! Deixa eu ver o que tem nessa sacola. Gente, tô aqui fazendo chapinha agora, já almoçamos, nosso almoço bem brasileiro. E aqui, por incrível que pareça, é bem fácil de achar coisas do Brasil. E ontem a gente chegou tão cansado, o parque é bom, mas você cansa demais, demais. Eu tô com dor aqui, assim, ó, nessa parte aqui, que é onde fica o cinto de segurança da montanha-russa. Miguel veio dormindo de lá aqui. A gente tá pensando em fazer o anual da Disney. Então se a gente fizer, eu vou contando pra vocês quanto é. E se vale mesmo a pena fazer. Daqui a pouco a gente vai sair pra terminar um vídeo. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir, mas tá passando um Mickey na televisão. Semana, meu cabelinho vai ficar liso. Vai vir uma moça aqui em casa. E aí eu gravo tudo pra vocês. Então comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver. Que tipo de vídeo você tá gostando de ver aqui no canal. Se é vlog, se é algum vídeo específico que vocês queiram que eu faça. Então é isso. Um beijo. E até amanhã!